atividade surge no âmbito da visita ao Museu Auschwitz Birkenau, realizada pelos alunos do Clube Teatro do Agrupamento de Escolas António Alves Amorim, no âmbito do projeto TEM, na mobilidade dos alunos da Polónia, a 13 de março de 2019. Todos sofremos aqui coisas que a mente humana não consegue imaginar. Debaixo de um jardim há dois quartos subterrâneos. Um é para se despirem e o outro é uma câmara da morte. E outro é um luxo e quando está cheio, com cerca de 3 mil pessoas, fecham as portas e são baseados. Vivo triste por não poder vingar-me como queria. Marcel Nagini, sobrevivente do Holocausto, trabalhava na equipa Sonder Comando, onde tinham como função retirar os cadáveres das câmaras de gás. A missão mais importante é encontrar todos os líderes polacos, para que possam ser destruídos. Todos os profissionais polacos serão aproveitados na nossa indústria bélica de guerra. E no final, todos os polacos desaparecerão da face da Terra. Einir Himmler, Rheinführer, comandante militar das SS. Milhões de pessoas no mundo sabem o que foi Auschwitz, mas a questão básica continua no consciente e memória do homem e depende somente da sua decisão se esta tragédia voltará a acontecer. Foram as pessoas que a causaram, somente as pessoas podem dizer. Professor Vladislav Bartoszewski, ex-prisioneiro de Auschwitz. Estive calado toda a minha vida. Quero dizer que estou profundamente arrependido. Ter pertencido a uma organização criminosa que foi responsável pela morte de um enorme número de pessoas, pela destruição de um contável número de famílias, por miséria, tortura e sofrimento por parte das vítimas e das suas famílias. Estou envergonhado por ter ficado a ver outras injustiças acontecer e não ter feito nada mas evitar. Reinaldo Hanning, em 2016, aos 94 anos, foi condenado a 5 anos de prisão por crimes de guerra durante o Holocausto em Auschwitz. Era guarda no campo de concentração. Os judeus são uma raça que deve ser totalmente destruída. Hans Frank, governador-geral da Polónia ocupada. Devemos libertar a nação alemã de polacos, russos, judeus e ciganos. Otto Tierrat, ministro da Justiça do Terceiro Reich. É difícil, em tempos como estes, ideais, sonhos e esperanças permanecerem dentro de nós, sendo esmagados pela dura realidade. É um milagre eu não ter abandonado todos os meus ideais. Parecem tão absurdos e impraticáveis. No entanto, apego-me a eles, porque eu ainda acredito, apesar de tudo, que as pessoas são realmente boas de coração. O que está feito não pode ser desfeito, mas podemos prevenir que aconteça novamente. Anne Frank, adolescente alemã de origem judaica, vítima do Holocausto. Palavras do seu diário, descoberto após a sua morte e publicado pelo seu pai, um dos sobreviventes do Holocausto. A ideologia nazi assentava na convicção de superioridade da raça alemã sobre as outras raças e espalhou ódio contra judeus, eslavos, ciganos, entre outros. Em 1939, teve início no plano de conquista de povos de novos territórios e sua colonização pela população alemã. A 1 de setembro, a Alemanha nazi ataca a Polónia e dá-se início à Segunda Guerra Mundial. O campo de concentração nazi de Auschwitz tornou-se para o mundo um símbolo do Holocausto, genocídio e terror. Em abril de 1940, é aberto um campo de concentração para prisioneiros políticos polacos, na periferia de Oświęcim, na Polónia. O seu nome foi mudado para Auschwitz. Em junho, há o primeiro transporte de prisioneiros políticos para Auschwitz, e a expulsão da população local, para evitar eventuais testemunhas dos crimes e impossibilitar o contacto com os prisioneiros.
1941, março, chega a Auschwitz o comandante da SS, Heinrich Himmler, que ordena a ampliação do campo e envia 10 mil prisioneiros para trabalhar na sua construção. Em junho, chegam ao campo os primeiros prisioneiros não polacos. Em outono, dá-se o primeiro assassinato em massa na primeira câmara de gás da Auschwitz I. E em outubro, tem início a construção da Auschwitz II, Birkenau. 1942, início do ano. Início do extermínio em massa de judeus vindos de diferentes países nas câmaras de gás. Março, início do funcionamento Auschwitz II, Birkenau. Final do ano, médicos das SS iniciam um conjunto de experiências médicas em prisioneiros. As pessoas eram literalmente cobaias, homens, mulheres e especialmente crianças. Um exemplo é a introdução de drogas num dos gêmeos e depois observaram o desenvolvimento do gêmeo normal e do com a experiência. Graças aos registros fotográficos realizados pelos fotógrafos alemães, é possível ter hoje uma ideia de como era feita a seleção dos prisioneiros na sua chegada ao campo de concentração, como funcionavam as câmaras de gás, como decorriam as experiências médicas e como se processava a seleção e arquivo dos bens retirados aos prisioneiros. As famílias eram separadas à chegada e a maioria dessas pessoas, homens, mulheres e crianças, morria nesse mesmo dia. No final de 1944, com a ofensiva do Exército Vermelho contra os nazis, as autoridades dos campos iniciam um processo de destruição dos vestígios dos seus crimes, vestígios humanos e materiais, e preparam a fuga. Dos cerca de 1,3 milhões de prisioneiros de diferentes nacionalidades, judeus, polacos, romanos, ciganos, prisioneiros soviéticos, entre outros, foram apenas libertados 7,5 mil prisioneiros no dia 27 de janeiro de 1945. Neste gráfico podem ver os grafismos que identificam os diferentes grupos de prisioneiros do campo de concentração. Este outro gráfico mostra o número de prisioneiros do campo, o número de mortes e também de sobreviventes. Rudolf Franz Ferdinand Oss foi o oficial alemão da SS nazi que durante 2 anos serviu como comandante no campo de concentração de Auschwitz. Sob a sua supervisão, foi criado um dos maiores sistemas de aniquilação sistemática de seres humanos da história. Oss foi capturado a 11 de março de 1946 pela polícia militar britânica. Sentenciado à morte por enforcamento, foi executado a 16 de abril de 1947, na entrada do que, outrora, fora o crematório do campo de concentração Auschwitz I. Auschwitz-Birkenau foi criado graças aos esforços de 10 prisioneiros, que se mantiveram no campo após a libertação, preservando os bens que restaram. De acordo com uma resolução do Parlamento Polaco, o museu surgiu em julho de 1947, nos terrenos dos dois campos de concentração de Auschwitz I e Auschwitz II, Birkenau. Ruínas, incluindo as ruínas das câmaras de gás, crematórios, vários quilómetros de cercas do acampamento, estradas internas e rampa ferroviária, num total de 191 hectares. A pedido da Polónia, foi inscrito na lista de Património Mundial da Unesco. O objetivo do museu é aglomerar, proteger, conservar arquivos e objetos históricos para posterior pesquisa e informação. Nas coleções do museu encontram-se cerca de 110 mil sapatos, cerca de 3.800 malas, mais de 12 mil panelas, cerca de 40 kg de óculos, quase 470 unidades de prótese e aparelhos ortopédicos, entre outros. As seguintes imagens mostram bens pessoais dos prisioneiros que foram encontrados no campo após a libertação. Nas coleções do arquivo do museu, encontra-se, entre outros, documentos do campo que não foram destruídos. Cerca de 39 mil negativos de fotografias de prisioneiros recém-chegados e cerca de 2.500 fotografias
trazidas para Auschwitz por familiares de vítimas do Holocausto. Podem ser visitadas no memorial, exposição geral no terreno do antigo KPL Auschwitz I, o campo de concentração, o campo de extermínio em massa de judeus europeus, a memória de Birkenau, exposições nacionais, exposições temporárias e ambulantes. Há ainda uma editora do museu e uma página na internet com toda essa informação. O MCAH, Centro Internacional de Educação sobre Auschwitz e o Holocausto, organiza doutoramentos, seminários, conferências temáticas, aulas e palestras, estadias e visitas de estudo, entre outras. Em Auschwitz, vimos registros do passado. Adquirimos conhecimentos sobre a história do campo de concentração e do Holocausto. Visitar este local foi também uma oportunidade de nos questionarmos a nós próprios. Como teria comportado naquela época se tivesse vivido a mesma situação? Como comportaria nos dias de hoje se tivesse que fazer uma escolha difícil perante o mal? O que posso fazer para que este tipo de atividade, este tipo de acontecimentos, não se repita? Auschwitz é uma dor interminável na consciência do mundo. Os restos de um campo de concentração e extermínio alemão trazem à memória os momentos mais escuros da história da humanidade. Neste lugar, durante os anos 1940 até 1945, nazis alemães assassinaram mais de 1 milhão de judeus e também dezenas de milhares de polacos, romanis, sintos, prisioneiros de guerra soviéticos e outras pessoas inocentes. Para descobrirem mais dados sobre o Holocausto, aconselhamos a consulta da página web do museu auschwitz.org/n.